Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao nosso canal, meu nome é Washington Lisboa e esse é mais um vídeo polêmico da rede. Olha só, hein? Lula diz que se voltar, irá fazer tudo igual. Lula voltou a atacar os procuradores e o juiz Moro, que são responsáveis pela investigação da Lava Jato. Na tarde dessa quarta-feira, o ex-presidente Lula deu uma entrevista ao canal de notícias turco, aonde expôs seus pensamentos sobre os acontecimentos atuais no Brasil. Ele aproveitou para se defender das acusações que vem sofrendo de envolvimento com corrupção, diante de investigações feitas pela Operação Lava Jato. Bastante calmo. Para responder às perguntas da entrevistadora, Lula disse que está lidando com muita seriedade com os fatos de que vem sendo acusado. Ainda relatou que, obviamente, está indignado como ser humano, mas que politicamente se sente tranquilo, pois sabe exatamente tudo o que fez em seu governo. Além disso, ainda contou que se pudesse voltar ao governo, o país voltaria a fazer exatamente o que fez no passado e que, além disso, primaria por soluções ainda melhores para o Brasil. Segundo Lula, o que os procuradores estão tentando fazer nada mais é do que manchar os 8 anos em que ele esteve no poder, mas que essa criminalização não vai acontecer. Um dos líderes do Partido dos Trabalhadores ainda expôs que o que pensa das atuais circunstâncias políticas do Brasil. Para ele, a solução para a situação em que se encontra o país hoje seria diretas já, ou seja, convocações imediatas de novas eleições, uma vez que do jeito que está, não pode ficar. O ex-presidente foi denunciado pelos crimes de lavagem de dinheiro, tráfico de influência e participação na organização criminosa ao comprar quase 40 caças suecos, como apontado na Operação Zelotes. Esta última acusação saiu apenas na semana passada, mas Lula não parece se incomodar. Ao contrário, ele diz que os procuradores do DF estão usando de má fé ao dizerem que ele faz parte de um esquema de corrupção, inclusive na aeronáutica e dentro do governo Dilma. Além disso, o petista criticou o juiz Moura, dizendo que ele está se comportando como uma espécie de Deus que quer resolver todos os problemas do mundo, inclusive desrespeitando os critérios da lei. Para fazer isso, Lula ainda relembrou as conquistas do governo, principalmente nos aspectos sociais, mas também na economia, que segundo ele, nunca tinha sido tão próspero como em seu tempo. Pois é, galerinha, se você curtiu esse vídeo, deixe seu like, se inscreva no nosso canal e ative as notificações. Meu nome é Washington Lisboa e mais informações temos aqui embaixo, na descrição do vídeo, juntamente com nossas redes sociais. Se inscrevam nelas. Um grande beijo, um forte abraço. Espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.